Achou o posto legal, de repente? Eu só quero garantir que eu peguei tudo. Uhum. Talvez você nem precise de cordas. O som tá bom pra mim. Uf, lindo. Não quer vir mesmo? Vai lá. Ele tá esperando. Você vem? Vou. Tá, bora lá. Beleza. Comigo, garota. Então, vocês toparam com alguma coisa no caminho? Só os que a gente viu do penhasco. E você? Ah, você sabe. Dois corredores numa casa. O Jesse me disse que você tá mandando muito bem nas patrulhas em grupo. Até recomendou você para as patrulhas em dupla. Ainda acho que você é meio nova para isso. Eu atiro melhor que a maioria deles. E eu tenho mais experiência que a maioria dos recrutas. Olha, que... se achar que tá pronta, confio em você. Beleza. Valeu. Só me faz um favor e começa com as rotas mais curtas, sacou? Vê como você se dá nelas. Tudo bem. Lembra daqueles quadrinhos da Savage Starlight que você curte? Sei. Eu e o Tony achamos alguns exemplares lá naquela escola um dia desses. E aí, curtiu? Ah, você sabe, não é muito a minha praia. A doutora Daniela Starr é bem... Ela é selvagem. O que ela faz com o Capitão Ryan naquela arena. É... ele com certeza mereceu aqui. Você é engraçado. A loja de instrumentos é pra lá. Bora deixar os cavalos aqui. Beleza.
É uma boa. Tem uma loja de instrumentos. É, tô vendo. Quer uma ajuda? Relaxa. Salve, galera. Eu demorei um pouco para ligar o microfone. Eu tava ajeitando aqui algumas coisas. Salve, Pedro. Muito bom vocês estarem aqui. Né? Vamos nessa, galera. A gente parou exatamente aqui, que isso é uma lembrança, tá, gente? Ah, droga. Dava pra gente atravessar nadando. Tá, então... E agora? Bom, se você topar, a gente pode tentar atravessar o hotel. Tô dentro. Pois é, gente, olha, ontem foi bem intenso, né? Pelo menos a Ellie e a Dina fizeram as pazes, a gente conseguiu resgatar o Jesse, a gente pensou que era o Tommy. Será que é aqui a entrada? Tem que empurrar alguma coisa pra aí, será? Aqui, ó. Deixa eu ver se a porta da frente tá aberta. Porra! Acho que aqui tem coisa. Você acha que cabe aí? Vale a tentativa. Cuidado aí. Beleza. Eu passei! Aguenta. Nossa, aí. Bem seguro. Bem escuro, quer dizer. Que ventilador velho. Gente, eu fiquei tão frustrado ontem que tinha uma cena no hotel, que era a base dos da WLF. Eu acabei passando e acabei perdendo uma revista, cara. Tô muito frustrado. Porque essas revistas procurando. São importantes porque elas vão liberando linhas de habilidades. Melhor fazer um molotov. Já tem dois. Esse já tem dois. A gente vai enfrentar bicho aqui, com certeza. Estão dando equipamento. Acho que daqui dá pra empurrar. Mas deixa eu ver se eu consigo abrir a porta aqui pra ele. Sim, sim, muito provavelmente. Opa, e aí? Fala. Impressionado? Não. Você é magra demais. Tem que se alimentar. De nada. Ali tem coisa, ó. Oi? Que lugar mais sinistro. Tem arma aqui, ó. Não, a gente vai enfrentar, com certeza. Vários bichos, na verdade. Acho que vi uma passagem, mas tem esporos. Bota a máscara. Preciso mesmo. Só tem a gente. E se a gente topar com alguém? Ai, tá. Tá bom. O cachorro do vizinho aqui tá arrepiando, tá, gente? Não é o cachorro do jogo, não. Você tem que ficar ligada nisso. Se parar de usar a máscara, garota, você vai acabar vacilando na frente da pessoa errada. Eu nunca vacilei. Não contou pra ninguém novo, né? Nem pro Jesse, nem pra Dina. Agora isso me parece um descuido. É, né? Fazer mais outro molotov. Gente, estão dando muito recurso. Vai ter peia, com certeza. Não tô ouvindo nada por enquanto. Deixa ele ali. Vamos pegar aqui material.
Pois é, acabei perdendo a revista. Provavelmente não vou pegar esse troféu. Vou ter que refazer o jogo de novo. Muito duro isso. Salve panfletária. Um abraço, amiga. Gente, acho que é por aqui mesmo, né? Parece que já morreu faz um tempo. Quando a última patrulha passou aqui? Não sei. É um de nós? Não. Só aqueles adolescentes do ano passado que sumiram de Jackson. Esse aí é velho demais. Deve ter vindo de fora. Será que é aqui que a gente vai descobrir? Por aqui. Não, a gente tem coisa pra cá. Por que que tá indo embora? Você vai escolher aqui. Ó, tem uma cartinha aqui. A gente espera que tenha uma normalizada aí, hein? Vamos ler. O Ruby, sinto muito por ter forçado a barra com a nossa patrulha ontem. A gente não encontra gente nova com frequência. Eu entendo seus motivos para hesitar em seguir a gente até Jackson, mas a cidade é ótima. Tem eletricidade, uma boa plantação. Pode ser algum lugar bacana para você e para sua família. Meus meninos mudaram muito antes de Jackson. A gente vivia sempre em desespero para sobreviver. Eu não estava gostando nada das pessoas que eles estavam virando, cada vez mais parecido com aqueles com quem a gente fugia. Agora, a preocupação deles é tapar buraco no telhado e cavar a trincheira. Trabalho duro, sim. Mas todo dia eles chegam em casa animados com a construção desse lugar. Eles têm uma comunidade, gente com quem se responsabilizar. Você gostava tanto de dar aula... Ai, gente, deixa eu ajeitar aqui a mesma coisa disso aqui. É, tanto de dar aula... Cadê onde eu parei? Dar aula, aqui não te faltariam crianças doidas para aprender. Não é ficção, é realidade. É, vem me fazer uma visita. Deixa eu te mostrar o lugar. Assinado Tara. Assim a gente vai descobrindo um pouco mais sobre essa galera que tá aí, né? Com certeza. Você já sabe que tem gente aí, tem esporos. Boa. Carregar aqui antes de a gente ir pra Tora mesmo aqui. Ellie, vem cá. A gente tá patrulhando, né? Beleza. Bora acabar com eles. Se prepara! Corredor! Logo à frente! Deixa vir, deixa vir. Tem porquê expor, não.
Vai, vai, vai. Isso, boa. Boa, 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 boa. Tranquilo, tranquilo. Atividade, hein? Foi o de trás que pegou a gente tava indo numa boa. Olha aqui! Nada, hein? A sua esquerda! Quantidade de bala voltando. Então, que tal a gente desistir das cordas por hoje? Falou e disse. Mas acho que agora só dá pra avançar. Quer carregar? Aguenta aí. Vamos recarregar tudo aqui. A gente vai. Com certeza a gente vai precisar.